Minha mãe teve um papel muito importante na minha iniciação na literatura, pelo fato de que nós morávamos no interior, na cidade do interior. Imagine que o maior divertimento à noite para as crianças era ouvir história de Trancoso. E minha mãe tinha um repertório enorme de histórias. E isso era tão interessante que ainda hoje eu guardo essas histórias, ainda hoje reproduzo muita coisa naquilo que eu produzo. Eu morava entre Penedo e Piaçabuçu, numa vila chamada Marituba, era uma vila operária. E vocês imaginem que numa vila operária todo mundo se conhecia e quase todo mundo tinha apelido. E era tão interessante que você imaginar que num lugar pequeno tinha pessoas com apelido de lua, de sol, tinha estrela, né? Era Maria José Estrela, Dona Maria do Seu Mané Meladedo, né? Seu Canhoba, Jereba, né? Padre, bispo. Então todo mundo.